Se perder a linha, já viu, né? Ô mulher do tatarada, 24 que eu te estouro. 24 que eu te estouro. Esse é o Flamengo Cruz da Morte! Que isso, cara! Olha só! Se liga só! Se liga só! Atenção! Alô, galera! Alô, galera do fogo! Prepare-se! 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 Chegou o momento de você delirar! E extravasar suas emoções. Você está no melhor e mais esperado evento do ano. Aniversário do cara. Seja bem-vindo ao aniversário do Luiz Frenético. Aqui você dança e dança de verdade. Thank you.